Oi, gente. Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se seu sininho está acionado, se você realmente é inscrita no canal. Não esqueçam de deixar nos comentários sugestões de aula, dúvidas que vocês tenham, porque é a partir da necessidade de vocês que eu elaboro as minhas aulas, tá? Então é assim, gente. Eu tenho observado, eu sempre falo para vocês que é uma máxima minha, que é o quê? Pano de prato vende o ano inteiro. Então, no canal tem vários tipos de pano de prato, de barradas de pano de prato. É uma peça que você vai ter pouco investimento, porque gasta pouco material, é fácil de fazer e você pode fazer da mais simples à mais elaborada, tá? E a dona de casa está sempre comprando. Então, a partir dessas aulas, né, de pano de prato, surgem sempre dúvidas quanto ao tecido do pano de prato. Essa aula tá se... eu fiz essa aula com o intuito de esclarecer várias dúvidas que apareceram, tá, através de comentários de vocês sobre o pano de prato. Qual pano de prato comprar? Qual é o melhor pano de prato? Aonde se compra pano de prato? Como é que é isso? Tudo, se lava, se não lava, se encolhe, se não encolhe. Então, essa nossa aula de hoje é para solucionar essas dúvidas, tá? Então é assim, gente, ó, pano de prato, eu gosto de comprar o mais grosso possível, tá vendo, ó? Ele é bem grossinho. Porque assim, lá nos antigos, na época da minha mãe, na época da minha avó, esse tecido de pano de prato era considerado um tecido de baixa qualidade e não era vendido em forma de tecido. Ele era um saco, eram sacos que eram utilizados para guardar farinha de trigo. E esse saco, como era muito clarinho, depois que a pessoa utilizava, os comerciantes lavavam e vendiam esse saco. E a dona de casa comprava para usar como? Para usar como pano de chão. Então, esse tipo de material, ele era utilizado para secar o chão. Por quê? Porque era um tecido que absorvia bem a água, tá? De boa secagem. Aí depois, percebendo isso, a dona de casa começou a migrar esse tipo de tecido, esse tipo de pano, para a cozinha, para secar a louça. E depois, bem depois, com a demanda, as fábricas de tecido começaram a produzir e vender esse tipo de tecido. Ainda hoje no mercado você encontra, às vezes em lojas que vendem material de limpeza, os sacos, né, que as pessoas compram para pano de chão, os sacos desse tecido, e as pessoas dividem ao meio e fazem dois panos de prato. Ainda hoje se encontra isso. Mas hoje em dia, nós encontramos no mercado esse tipo, porque fábricas estão fazendo esse tipo de tecido por causa da demanda, tá? O que você tem que saber é o seguinte: eu, por exemplo, quanto mais grosso o tecido, mais fios ele tem. Geralmente, agora, esses tecidos, esses sacos, né, que vendem em casas de limpeza, que geralmente a gente usa para pano de chão, eles têm menos quantidade de fio. Hoje em dia, antigamente não tinha muita quantidade de fio para segurar a farinha, né? Para a farinha não sair fora. Mas hoje em dia ele não tem tanta quantidade de fio e não tem
O produto não é um produto bom, ele é mais rústico, né? Apesar de ter boa absorção. Então é assim, gente. Eu uso o tecido que eu uso é o tecido da Santa Margarida, ó. Ele é bem, a trama dele é bem fechadinha, tá? Ele é 100% algodão, todos eles são. E a trama é da Santa Margarida é bem fechadinha. Santa Margarida é a fábrica, né? A fabricação. Aí muitas falam assim: ah, Glácia, mas na minha cidade não tem Santa Margarida. Então agora eu vou mostrar para vocês a melhor forma de vocês escolherem do que é oferecido na sua região, né? Do tipo de pano de prato, do tecido de pano de prato que é oferecido na sua região, como você faz para escolher o melhor para você trabalhar, Então, gente, ok? tá aqui. Esses panos de prato é assim, gente. Quando você compra, você tem a opção de comprar no modelo do saco mesmo, né? Ele vem em formato de saco, aí você vai tirar a costura de um lado e do fundo e cortar o meio. Vai ter dois panos de prato. Você tem a opção, algumas lojas de sacaria. Alguns lugares vendem esse tecido já embanhado. Só que, na maioria das vezes, pelo menos que eu tenho visto na minha região, esses que vêm já embanhado, eles a qualidade do tecido não é legal. E na hora de você fazer o barrado, você tem que cortar ou desfazer a bainha, porque senão fica um barrado muito grosseiro. Então, a forma ideal é você comprar o tecido de pano de prato. E esse tecido do pano de prato você encontra nas lojas de tecido da sua região. Como é um tecido assim, ó, branco, que não chama atenção, ele não vai estar em exposição. Então, provavelmente você não vai encontrar ele assim. Você entrar na loja, olhar e ver ele. Provavelmente ele vai estar em alguma prateleira, em algum rolo, porque em alguns lugares ele é vendido em rolo, em um rolo enfiado em algum lugar. Você vai ter que se dirigir ao vendedor e perguntar: você tem pano, tecido para pano de prato? É a melhor forma. Aí ele vai falar assim: tem. Aí você vai perguntar: de que fabricação? Ou às vezes na etiqueta mesmo vem escrito Santa Margarida. Se for Santa Margarida, pode comprar sem medo, porque pelo menos os que eu compro aqui são maravilhosos. Agora, se for uma outra fabricação, o ideal é você comprar assim, sei lá, 1 metro. E você vai fazer o teste para ver se ele é um tecido legal, tá? Para você. Porque tem lugares que não estão encontrando tecido da Santa Margarida. Então é assim, gente. Comprou o seu pano de prato? Aqui na minha região, esse tecido Santa Margarida, eu compro a R$ 7 o metro. Ele vem com a área de orelha a orelha, que é essa área aqui, ó. Tá? De orelha a orelha, 70 centímetros. Então é assim: eu compro 1 metro. 1 metro dividido ao meio vai ficar 50 centímetros, né? Para cada lado. Então, vai ficar dois panos de prato de 50 por 70, tá? E é esse o tamanho do meu pano de prato. O meu pano de prato, ele fica com 47 centímetros, porque eu faço a bainha nas laterais. Então, ele fica 47 por 50. É um padrão de tamanho meu. Você pode escolher o seu padrão. Quando você já compra o seu tecido de pano de prato já embainhado, normalmente eles são mais estreitos, são menores, tá? Mas é uma solução para quem quer uma coisa mais rápida, né? Para fazer dinheiro. Mas eu sugiro que vocês optem pela qualidade do tecido. Então é assim: comprou o seu tecido, aí você compra o seu tecido de sacaria. Só que você não sabe a fabricação, e até mesmo se for o Santa Margarida, é bom fazer um teste. Então é o seguinte: o que que você vai fazer? O que que o tecido de pano de prato tem que ter para ele ser de boa qualidade para sua cliente? A cliente, quando compra um tecido para pano de prato,
assim como uma toalha, ela quer o quê? Um tecido que tenha boa absorção, tá? O que eu vou fazer? Você lá na sua casa vai fazer a mesma coisa, vai comprar o seu tecido e vai pingar aqui uma gota. Tem tecido que não tem uma boa absorção, ou seja, quando você passa para secar a louça, só espalha a aguinha e não seca direito. O da Santa Margarida, você passa, a louça fica seca, sem sair pelinho, sem nada, tá? Então, é assim, eu vou jogar aqui, ó, um pingo de água, você vai ver que a água não vai ficar gotinha em cima, ela vai absorver, ó. Ó, como é que... Viu? Ela imediatamente absorve a água. Isso quer dizer o quê? Que o poder de secagem é muito rápido, tá? Se você comprar um tecido, você não sabe a fabricação, ou compra ele já embanhado, que não é o tecido, já tá pronto, ou você compra ele em forma de saco, faz esse teste. Fazendo esse teste, você vai saber se ele tem uma boa absorção de água ou não. Porque isso dá uma grande diferença. A dona de casa, quando compra o seu pano de prato, às vezes ela compra até um pouco. Porque o pano de prato que você compra numa artesã não é o mesmo prato, não é o mesmo pano de prato que é vendido nas sacarias, tá? Lá você encontra pano de prato a R$2, o que não dá para entender, né? Mas o seu produto tem que ter uma qualidade, porque é isso que vai fazer com que a sua cliente volte para você, tá? Então, é assim, essa é uma qualidade de absorção que, assim, te dá a tranquilidade de colocar um preço na sua mercadoria e de você estar oferecendo uma mercadoria de boa qualidade. E isso é um argumento para quando ela chegar e falar assim, ah, mas em tal lugar, assim, eu comprei a R$3 um pano de prato. Aí você pode explicar, ó, mas o meu pano de prato não é igual àquele. Se você quer aquele tipo de pano de prato, ok, mas o meu pano de prato, aí você vai enumerar as qualidades do seu produto, tá? Feito isso, aí você vai ver se é um pano de prato legal para você utilizar. Você vai escolher dentro dos panos de prato o que você tem acesso na sua cidade, o que tem uma absorção maior, tá? Quando a gente compra o tecido de pano de prato, esse tecido, gente, é um tecido que ele é de algodão. Todo tecido que é 100% algodão, ele encolhe. O tecido para pano de prato, ele encolhe um pouco mais. Por quê? Porque para ser branquinho assim, ele sofre alguns processos químicos. E esses processos químicos fazem com que o tecido do pano de prato encolha. Então, é assim... Chegou da loja com seu tecido de pano de prato aqui. Geralmente eles dobram assim, né? Chegou com ele assim, desse jeitinho mesmo você tem que botar ele de molho. Tem que fazer isso, gente. Então, nunca compre tecido no dia que você vai ter que usar. Compra sempre um dia antes. Coloca dentro de um balde com água limpa, sem produto nenhum. Deixa no mínimo 2 horas em repouso. Depois que tirar essas 2 horas, coloca ele para secar na sombra. Não precisa abrir todo, abre só assim pela metade, bota na corda e deixa secar na sombra naturalmente. Depois que secar, aí sim você vai passar todo o seu pano de prato e cortar. Agora eu vou mostrar para vocês como a gente faz para cortar, para acertar o pano de prato. Então, aqui, eu já comprei meu pano de prato, meu tecido para pano de prato, eu já deixei ele de molho, já sequei, já passei, tá? Isso feito, vocês vão observar aqui, ó, que ele, quando na loja, ó, eu não sei se dá para vocês verem direitinho, mas aqui, ó, na loja eles cortam, mas eles cortam de qualquer jeito, então, ó, não fica reto, tá vendo? Ó. A primeira ação que nós vamos fazer depois de já passado é o quê? Nós vamos acertar essa lateral aqui, tá? Ó, tá vendo como é que tá todo torto?
nós vamos acertar essa lateral aqui. Para acertar essa lateral, o ideal é que você pegue o quê? Você pegue um fio aqui, ó. Você vai pegar um fio desse ladinho aqui da orelha. Ó. É fácil de pegar, tá vendo? E vai puxar esse fio, ó. Quebra aqui do outro lado da outra orelha, ó. Estoura ele e tira ele, tá vendo? Ó. Fazendo isso, você vai notar que criou-se aqui, ó, um espaçozinho. Ó. Deixa eu aumentar um pouquinho o zoom. Ó. Criou-se aqui, tá vendo aqui? Um espaço desse fio que foi retirado. Então, isso aqui é uma linha reta, ó. Eu sei que eu vou fazer o quê? Eu vou cortar, ó, aqui onde falta o fio, é o meu fio condutor para cortar o tecido, tá? Então, eu sei que essa minha lateral, ela tá retinha. Tá retinha. Isso, eu tô falando para vocês fazerem um pano de prato, cortar o mais reto, ele ficar retinho, direitinho, tá? Aí, aqui na orelha, essa aqui é a orelha, tá? A orelha é a região onde o tecido, ele é mais selado, tá vendo? Para não desfiar. Ele é bem juntinho, para não desfiar esse tecido, porque esse tecido desfia com muita facilidade. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma marcação, porque o meu padrão é o quê? Eu sempre corto 50 centímetros. O meu tecido de pano de prato, ele tem 50 centímetros. Sem a bainha, né? Ele tem 50 centímetros. Então, aqui eu vou botar ó, a minha fita métrica esticadinha aqui, ó. E nos 50 centímetros eu vou fazer uma marcação. Ó, 50 centímetros, faço uma marcação, tá? Ó. Fiz essa marcação, aqui na direção dessa marcação eu vou puxar o fio que tá na direção dela. Puxei o fio. E vou fazer o mesmo processo que eu fiz aqui na beirada. Eu vou puxar esse fio e vou recortar. Está, ó. O tecido de pano de prato, ó. Tá? Prontinho para ser colocado barrado. É só fazer a bainha aqui nessas laterais maiores, depois dele bem passadinho, faço a bainha. Esse meu que eu comprei, ele tem, ó, a orelha dele como é maravilhosa, bem lacradinha, mas eu costumo fazer barrado nos dois lados. Então é assim, cria-se um padrão de qualidade, tá vendo? É um tecido ó, um pano de prato com 70 centímetros assim e 50 assim, que eu vou transformar em 47 centímetros, porque eu vou fazer uma bainha de meio centímetro depois de um centímetro de cada lado. Depois de pronto, cortado direitinho, o que eu vou fazer? Nessas laterais maiores, eu vou fazer uma bainha. E a bainha que eu faço é a seguinte, eu viro meio centímetro e passo. E depois de meio centímetro, eu faço mais uma dobra, tá? E venho costurando na beiradinha. Fica perfeita a bainha. Tem aqui no canal um vídeo
onde eu falo como eu faço essa bainha de pano de prato, tá? Então, vou deixar o link dessa aula aqui na descrição do vídeo e vai aparecer um izinho aí em cima para vocês, que é muito legal, conhecimento é poder. E a princípio vocês vão pensar assim, ah, mas demora muito fazer essa bainha. Mas a qualidade do seu produto vai ficar bem melhor e com a prática você vai fazer tão rapidinha. Eu, pelo menos, não consigo fazer de outra forma, porque me dá agonia ver um pano de prato com aquela bainha grossa do lado, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que as informações passadas sejam boas para vocês. Filtrem as informações, peguem o que vocês quiserem. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Se tiver mais alguma dúvida, pode colocar nos comentários que eu vou informando vocês com o decorrer das aulas, tá? Um grande beijo no coração de todas. Fiquem com Deus. E até a próxima aula, se Deus quiser.